E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone. Algumas pessoas me pediram que eu fizesse alguns comentários sobre a nova linha de aparelhos da Xiaomi que foram lançados, apresentados recentemente, que é os modelos Mi CC9, Mi CC9e e tem uma outra variante que na verdade é exatamente a mesma variante da versão tradicional, né? Mi CC9, que é chamada, essa edição especial, de Mi CC9 Meitu Edition, né? Um nome muito estranho. Ao que parece, muita gente está falando que esses aparelhos vão ser lançados globalmente com uma linha Mi A3. Ou seja, esses modelos que eu acabei de falar vêm com o Android Pie modificado pela MIUI 10. Só que eles vão ser lançados globalmente com Mi A3 com o Android One. Ou seja, com o Android sem modificações, sem a MIUI. E a gente vai se aprofundar mais nos comentários sobre esses lançamentos. E então já vai largando seu like aí e vamos nessa. Pois bem, senhoras e senhores, então, como eu falei, são duas variantes, né? Porque a terceira não conta, na verdade, não conta realmente. Então, esses aparelhos, eu não entendi muito a intenção da Xiaomi com esses lançamentos, né? Porque a Xiaomi tem dessa, né? Como a Samsung lança muitos aparelhos muito semelhantes, eu não vejo a necessidade de apresentar um outro aparelho como esse, mas eu creio que esses novos lançamentos vai ser para mercados específicos, ou seja, não vai sair da China. Os que vão sair da China são esses modelos, só que rodando o Android One, e ele vai vir com o Mi A3 e o Mi A3 Lite, aparentemente. Então, esses lançamentos aqui, ele tem como destaque, né, display AMOLED, né, coisa que você dificilmente vem em aparelhos intermediários. E no caso desses modelos, inclusive, ele vem com display AMOLED, com sensor de impressões digitais, inclusive, né? Porque esses aparelhos que têm sensor de impressões digitais num display tem que vir com display OLED ou AMOLED. Então é muito interessante, inclusive, eu tenho até testado recentemente o Mi 9T, que tem também display AMOLED. Mano, o brilho é muito top, velho. O preto é muito top. É realmente algo impressionante. Esses aparelhos deixar de vir com um display do tipo IPS para vir com um display AMOLED. Esses aparelhos também têm uma configuração de câmera tripla. Só que de certa forma é um pouco mais inferior se comparado aos modelos como o Mi 9 SE e o Mi 9T. Porque são três sensores. Um sensor principal de 48 megapixels, inclusive esse sensor é da Sony, né? O segundo sensor é um sensor ultra-wide para capturar fotos com um ângulo bem aberto. E o terceiro sensor é um sensor telefoto de apenas 2 megapixels, não vai fazer muita coisa, né? Só para auxiliar nas capturas no modo retrato, vale lembrar isso. Então ele tem uma inferioridade se comparado aos modelos Mi 9 SE, por exemplo, e o Mi 9T, que a terceira câmera seria de zoom. Então não é o caso desse. Então, por ele vir com um terceiro sensor de apenas 2 megapixels, dá a entender que esses aparelhos serão barateados, né? Isso vai baratear o custo do aparelho no final das contas, o que é muito bom pra gente aqui, nós aqui dos mercados emergentes. Então, seria muito interessante, né? Porque esse aparelho vir pra cá com esse nome muito estranho, Mi CC9e. Então, seria muito melhor se a Xiaomi... Agora faz todo sentido a Xiaomi realmente mudar o nome, né? Porque o K20 aconteceu a mesma coisa, né? Foi lançado na China como Redmi K20, só que foi lançado globalmente com Mi 9T. Facilitou muito mais a compreensão e a pronúncia da palavra, da nomenclatura dos smartphones. Então vamos aqui falar um pouco mais sobre esses aparelhos. Um detalhe interessante que se destaca nesse smartphone com relação à sua construção e design é que esses tons gradientes na traseira dos smartphones têm virado tendência. No caso do Mi CC9 aqui, tem algo diferente, pessoal. A traseira tem alguns desenhos em forma de S, com cores mais claras, como vocês podem ver aí. Elas mudam de posição e de sombra conforme muda o ângulo de visão. Além disso, essa linha Mi CC9 vem com destaque, né? Uma propaganda falando das suas selfies, né? Que são extraordinárias. Que no caso desse é de 32 megapixels. Mas eu nunca fico surpreso com essas quantidades de megapixels. Aí quando você vai olhar para a abertura focal 2.0, né? O sensor que está incorporado nessa câmera frontal não diz, né? Não fala. Então não me surpreende muito. Então, mesmo sendo de 32 megapixels, eu não creio que vai ser melhor que qualquer outro smartphone lançado da Xiaomi anteriormente, como esse mais recente aí, o Mi 9 SE, Mi 9T. Não vai mudar muita coisa, não. Essas quantidades enormes de megapixels não me surpreendem. Só vai me surpreender mesmo como mudou as fabricantes, colocam lá, o sensor é da Sony, é esse tal, tal, tal. A abertura focal é 1.7, é 1.8, não. Geralmente, as câmeras frontais vêm com esse sensor aí, né, de 2.0 ou 2.2, né? Então, quanto maior,
pior fica as selfies. Ainda assim, no anúncio desses aparelhos, a Xiaomi falou muito que esses aparelhos são bons para capturar selfies em baixa luminosidade. Mas, curiosamente, ela não colocou o modo noturno na câmera nativa através da câmera frontal, que eu acho que é algo que as fabricantes já tá na hora de começar a trabalhar, né? Todo mundo vendo aí o Gcam fazendo um excelente trabalho nas capturas noturnas, tanto na câmera frontal quanto na câmera principal. As fabricantes correndo atrás do tempo para tentar trazer o modo noturno na câmera principal, mas na câmera frontal ninguém está fazendo nada, ninguém está mexendo os pauzinhos. Ainda bem que o Mi 9T aqui, eu já experimentei o Gcam, mano, a diferença é absurda no modo noturno através da câmera frontal. Então eu acho que já está na hora dessa fabricante começar a colocar o modo noturno através da câmera frontal, que hoje em dia vocês podem ver, a gente usa muito mais a câmera frontal do smartphone do que a câmera principal. Enfim, outra coisa que a gente pode falar sobre esses aparelhos. O principal ponto que diferencia o Mi CC9 do Mi CC9e é o chipset, ou seja, o Mi CC9 vem com o Snapdragon 710, enquanto o outro, o mais inferior, vem com o Snapdragon 665. Outra diferença nesses dois aparelhos está na resolução do display. Enquanto um vem com resolução Full HD, o outro vem com a resolução apenas HD+. Então tem essa diferença, mas ainda assim, o aparelho mais econômico continua tendo o display do tipo AMOLED, o que é muito bom. Com relação ao custo desses aparelhos, ainda é muito cedo para a gente falar sobre isso, porque essa linha pode não vir para o mercado global, e sim a linha Mi A3, né? Então possa ser que o preço não vai mudar muito dos antecessores, né? O Mi A2, o Mi A1, mas ainda é muito cedo para a gente falar sobre isso. Mas a gente vai voltar em um vídeo posterior falando sobre esses assuntos, caso tenha a oportunidade de pegar um desses modelos, agora que a gente tem uma loja parceira, né? Então vale a pena aguardar. Então vou ficando por aqui, pessoal. Esses são os meus comentários a respeito do Mi CC9 e o Mi CC9e. Gostou do vídeo? Não gostou? Deixa seu like, é importante que você avalie esse vídeo. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima.